Todos os seres vivos precisam de energia para sobreviver. Assim como nós, muitos seres vivos obtêm energia a partir da oxidação de moléculas orgânicas, como açúcares, lipídios e proteínas. Nos animais, as moléculas orgânicas são obtidas dos alimentos. Os alimentos são degradados e absorvidos pelo nosso organismo durante o processo de digestão. As moléculas resultantes da digestão são então transportadas pela corrente sanguínea a todas as células do corpo. Nas algas e plantas, as moléculas orgânicas são produzidas a partir da fotossíntese. Uma vez dentro das células, as moléculas orgânicas são oxidadas, liberando energia. Esse processo é chamado de respiração celular. No nosso caso, e dos demais eucariotos, parte da respiração celular ocorre em uma organela chamada mitocôndria. A respiração celular é um processo muito importante para a obtenção de energia em muitos seres vivos. O tipo de respiração mais comum é a respiração aeróbia, que usa o oxigênio como aceptor final dos elétrons retirados dos alimentos durante a sua oxidação. O oxigênio é um gás muito abundante no ar,
constituindo 20% da atmosfera do nosso planeta. É também uma molécula fundamental no processo de respiração celular aeróbia, sendo absorvido e conduzido até as mitocôndrias. A respiração celular tem como sua última etapa uma cadeia transportadora de elétrons, também chamada de cadeia respiratória. Na cadeia respiratória, os elétrons resultantes da oxidação das moléculas orgânicas são transportados até o oxigênio, que é reduzido, formando água. À medida que os elétrons são transportados até a molécula de oxigênio, são produzidas moléculas de ATP. O ATP é uma molécula presente em todos os seres vivos. Ele é um nucleotídeo composto pela base nitrogenada adenina, ligada a um açúcar e a três moléculas de fosfato, a adenosina trifosfato. Daí vem a sigla ATP. O ATP produzido durante a respiração é utilizado nos diversos processos celulares que requerem energia. Quando nos exercitamos, também utilizamos ATP para movimentar os músculos. A respiração, como muitos processos metabólicos, libera resíduos, neste caso, gás carbônico e água. A água é formada pela ligação do oxigênio com hidrogênio e elétrons transportados na cadeia respiratória. O gás carbônico é formado quando as moléculas orgânicas perdem seus átomos de carbono, como acontece, por exemplo, no ciclo de Krebs, uma das etapas da oxidação dos alimentos. A respiração é um processo altamente eficiente de produção de energia e essencial para a nossa sobrevivência.